Boa noite. Bem-vindos ao segundo dia do Fica em Casa com Futsal. Hoje teremos a apresentação de João Freitas Pinto, treinador da seleção da Suíça e professor na Escola Superior de Desporto de Rio Maior. Deixo-vos agora com a apresentação do João Pinto. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui mais uma vez para uma sessão interativa, que se quer interativa. É um momento único. Tem sido a zona técnica tem começado a fazer estes eventos e tem sido muito bons. Ontem tivemos uma grande noite com o Nuno Dias em alto nível. Esteve excelente. Hoje cabe-me a mim fazer aqui a ponte e o papel do Nuno, e amanhã teremos outro preletor, será o Bruno Travassos. Espero que gostem da sessão. A sessão será uma sessão muito orientada para o vamos lá ver, de escalões séniores, mas também de base, que tem a ver com orientação e dar a conhecer algumas das ferramentas que eu utilizo para chegar aos meus jogadores. A seleção da Suíça é uma seleção com uma particularidade, treina poucas vezes, portanto, 35 a 40 vezes por ano. Isso faz com que haja uma necessidade de eu colocar ao dispor dos meus jogadores mais informação entre os treinos, porque nós queremos eficácia, queremos que os treinos sejam treinos conduzidos com o máximo de rendimento, e isso vai ser o tema debatido aqui. Como é que eu passo esses conteúdos entre os treinos, como é que passo os conteúdos nos treinos, como é que faço a observação e análise para que eles consigam aprender em casa, digamos assim, porque ganhar sessões de treino fora do campo são fundamentais para nós conseguirmos ter um método de trabalho e efetividade naquilo que estamos a fazer. Na realidade, na nossa realidade das seleções, treinamos pouco e temos que nos adequar a isso. Como também muitas equipas dos regionais, como é o caso de muitos treinadores que hoje nos estão aqui com certeza a ver, que treinam também só 2 vezes por semana. Quando nós treinamos 2 vezes por semana, temos que aumentar a rentabilidade da informação que nós passamos, porque o tempo que passamos no campo é sagrado e esse tempo tem que ser aplicado da forma mais correta. Então hoje vamos aqui ver algumas ferramentas, alguns softwares que eu utilizo, alguns gratuitos. Fiz aqui uma brincadeira também com o Zoom, porque o Zoom é um software gratuito onde nós estamos aqui a fazer a transmissão. E permite também nós fazermos algumas coisas que ajudam a passar informação aos jogadores, até coisas bastante interessantes, e eu vou-vos deixar depois aqui um exemplo disso. E vou-vos mostrar outras ferramentas mais complexas e mais caras, que eu também tenho conhecimento, como por exemplo o Instat, que é uma ferramenta utilizada por todas as equipas da nossa Liga Placar, têm todas acesso, porque a Federação Portuguesa de Futebol pôs à disposição das suas equipas técnicas esta ferramenta. É uma ferramenta fantástica. Os dois jogos são filmados e são colocados lá, e depois vamos ver como é que a ferramenta funciona e em que é que ela ajuda. Depois tenho aqui algumas ferramentas que eu vou buscando aqui na internet. O PowerPoint eu utilizo muito, também o Telestrator, para no direto e para no momento em que estamos a falar para os jogadores, podemos colocar e dar a conhecer e dar ali o feedback no momento e correções no momento. Com instruções. Isso vai ser parte daqui da nossa interação. Espero que intervenham, coloquem questões. Vamos parar sempre que possível, ou a maior parte das vezes vai ser sempre possível, porque é o que se quer, a interação. Mal haja perguntas do vosso lado, para nós podermos ter aqui uma sessão que chega a quase todos, ok? Não queria arrancar antes de dar uma notícia em primeira mão. Eu hoje tive o prazer de estar à conversa com o Olímpio Matos. O Olímpio está bastante melhor, está a retornar ao seu nível normal. Espera-se que vá para casa daqui a uns dias, e isso é uma notícia que acho que toda a gente gostaria de saber. Então vamos lá. Eu tenho aqui várias apresentações. Vamos avançar aqui com uma primeira apresentação que tem a ver com o método de observação e análise do treino da competição, no caso da Suíça. Eu faço a observação, como toda a gente, não é? Para a implementação do modelo de jogo, tento usar
analisar e observar os meus jogadores dentro da proposta do modelo de jogo que eu tenho para a seleção da Suíça. Faço a análise da nossa equipa também em competição, para saber em que estágio nós estamos em relação a esse modelo de jogo e à ideia de jogo que se pretende implementar. Claro que a análise dos adversários também é feita através da análise, vamos ver que ferramentas é que podemos utilizar, algumas mais simples, outras mais complexas, mas há muitas acessíveis a toda a gente. Preparação estratégica ou tática das competições, como é que eu comunico aquilo que pretendo para as competições, para os treinos prévios para as competições dos meus jogadores? As seleções têm uma particularidade em relação a isto. As seleções são, normalmente, agora vai mudar, mas têm jogado sempre 3 jogos em 4 dias. E quem joga 3 jogos em 4 dias tem que ter esta preparação dos jogos já feita de forma prévia. Só que às vezes chegamos à competição e os jogadores das equipas que estão a jogar contra nós já não são os mesmos, há algumas alterações. Então nós temos que passar a noite de um dia para o outro a preparar toda uma nova observação, a fazer uma nova observação do primeiro jogo, para poder tirar ilações que muitas vezes até são diferentes daquelas que nós tínhamos preparado anteriormente. O que implica muito, porque não temos sessões de treino normalmente nos primeiros dias não temos sessões de treino entre as duas competições, só uma sessão, pode haver uma sessão de recuperação durante a manhã, mas é dia de jogo, normalmente é pouca densidade, tanto em termos de carga física como também psicológica, portanto não queremos subcarregar os nossos jogadores com a informação nessa altura. Portanto, torna-se difícil de conseguir fazer a preparação antes dessa competição com os 3 jogos, porque as equipas apresentam o padrão que eu já vos disse, às vezes com alterações muito drásticas nos jogadores e na forma de jogar. E claro que na observação dos jogadores. João, vou só interromper. Como falaste aí que usavas apenas 2 treinos, tenho aqui uma pergunta do Sérgio Cordeiro, que te questiona Sim. que com apenas 2 treinos por semana usa divisão por unidades de treino, exemplo, parte defensiva e ofensiva num dia e tipo transições e bolas paradas no outro, ou trabalha um pouco de tudo em cada unidade de treino, baseado no jogo que tem? É assim, nas duas, quando são 2 unidades de treino, eu não tenho 2 por semana, estou a dizer que faço o prisma para as 2 por semana. Eu tenho estágios concentrados de 3 dias. Quando tenho estágios concentrados de 3 dias, eu treino, que é um bom exemplo também para quem treina 2 vezes por semana. Eu tento aplicar nesse estágio de 3 dias a primazia num determinado ponto, ou mais defensivo, ou mais ofensivo, mas não quer dizer que eu não abordo todos os temas de forma equilibrada. Tenho que tentar que todas as coisas que são importantes e vão definir a minha forma de jogar e são importantes e que acontecem no jogo, porque às vezes, por exemplo, vou-me dizer uma coisa: 4 contra 3, eu nunca treinei 4 contra 3 com a seleção da Suíça e não tenho problemas nenhuns em dizer, mas também até hoje nunca joguei 4 contra 3, portanto não podia estar a perder tempo, o pouco tempo que tenho, com coisas que acontecem poucas vezes. Na altura que acontecer, vamos ter que gerir isso da melhor forma, mas não vou despender muito tempo com uma coisa que as probabilidades de acontecer são baixas. Agora, processo defensivo, processo ofensivo, muito treino, são bolas paradas, muito treino nas bolas paradas, porque são bastante determinantes normalmente nestes jogos, quando no terceiro dia já nem sequer temos muita capacidade física para conseguir responder às vezes da melhor forma. Mas principalmente eu penso que em 2 treinos temos que abordar aquelas coisas que são mais essenciais à equipa. Ainda ontem o Nuno deu um exemplo paradigmático da situação, que eu acho que é excelente, que é: se eu não vou jogar em contra-ataque, ou se eu não vou jogar em pressão alta, foi o exemplo que ele deu, se eu não vou jogar em pressão alta, ou a equipa, o adversário não vai jogar em pressão alta, então eu não vou fazer saídas de pressão, vou fazer outro tipo de treino, não vou gastar tempo numa coisa que pode não ocorrer no jogo. E aqui é a mesma coisa: se eu vou jogar contra uma equipa que não contra-ataca, eu não vou estar preocupado com as transições dele, uma equipa que não transita em contra-ataque de forma rápida. E esses pormenores é que vão ter que ser ajustados. Mais do que dizer que vai treinar mais defesa, mais ataque, mais isto ou mais aquilo, tenho que mais perceber o que é que a minha equipa necessita, o que é que a minha equipa mais potencia e depois, claro, ajustar um bocadinho o adversário. Eu posso dizer que com tão poucos treinos e tão pouco tempo de contacto no campo com os meus jogadores, eu sou mais egoísta, digamos assim, entre aspas, e trabalho muito mais aquilo que eu quero ver na minha equipa do que estar preocupado com o adversário A, B ou C. Mas, por exemplo, agora vamos jogar um playoff
talvez em setembro contra a Alemanha. Claro que eu vou ter que preparar dois jogos contra a Alemanha, especificamente contra a Alemanha, que é feita essa preparação. Portanto, e é diferente, já tem que haver uma orientação para o meu modelo de jogo, mas também alguma orientação para aquilo que são as nuances que o adversário apresenta. Penso que respondi à questão. Sim, ele disse que sim, deixa-me só dar aqui uma chega. A Suíça é um país onde se fala diversas línguas e querem perceber aqui como é que tu consegues explicar o que fazes a todos os jogadores. Não, isso é uma pergunta muito engraçada porque a Suíça fala-se várias línguas, eu falo inglês normalmente com todos os meus jogadores, todos eles entendem o inglês e o inglês neste momento é a língua oficial dentro da seleção, mas eu também falo um bocado de francês, portanto com alguns falo em francês, estive a aprender alemão também, algumas coisinhas poucas de alemão eu consigo falar, espanhol, que tenho jogadores que são de origem espanhola, também falo, português, também tenho alguns jogadores de origem portuguesa e brasileira, também não há problema. O problema é quando aparecem jogadores de origem de leste e que não sabem falar inglês, às vezes há ali um bocadinho, mas quase todos sabem falar francês, então conseguimos comunicar uns com os outros, mas o inglês é a língua oficial neste momento da seleção. Se não tiveres mais questões, eu vou avançando Ah, sim, avança, com a minha. avança. Okay? Portanto, então na implementação do jogo, e aliás, até isso foi uma pergunta muito interessante, porquê? Porque aqui o problema essencialmente é a comunicação, porque nós sabemos que a comunicação está no receptor e não está no emissor. Eu posso fazer a melhor comunicação do mundo e do outro lado ninguém perceber nada. Portanto, eu tenho arranjado e tenho tentado, e o que vocês vão ver hoje aqui são estratégias de comunicação diferentes para eu conseguir atingir os mesmos objetivos. Eu tento comunicar com os meus jogadores de forma diversa. Atualmente, por exemplo, tenho tudo em vídeo. Porquê? Porque o vídeo é a melhor ferramenta que eu encontrei para conseguir passar uma informação. Aliás, é uma informação que eu falo em cima do vídeo, que eu comunico com eles e que eles partilho com eles os vídeos. Parece-me que é a melhor forma de nós conseguirmos passar de forma mais adequada estes conteúdos, ok? Em relação à análise dos adversários, é feito por mim e pela equipa técnica e depois é apresentado aos jogadores. Isso já é diferente, porque é mesmo também em vídeo também recebem algumas informações, mas normalmente isso é feito em reuniões durante os estágios, porque os estágios estão sempre divididos em algumas sessões de treino, mas temos sempre muito treino, entre aspas, treino de observação e análise dos vídeos e comunicação. Para a observação dos jogadores, eu também utilizo métodos de observação dos jogadores, mas não vamos falar hoje porque não me parece ser pertinente agora. Ok, então vamos seguir. Aqui isto era tenho aqui um plano anual, só para terem uma ideia, aqui com alguns meses, só para terem uma ideia da quantidade de treinos que tivemos até à primeira competição. Portanto, estamos a falar aqui talvez de 20 treinos, 20 e tal sessões de treino. Preparar uma equipa com uma ideia de jogo, uma forma de jogar distinta daquela de que está às vezes habituada, porque quisemos sair um bocadinho da forma tradicional de jogar que a seleção suíça tinha implementado, e isso demora muito tempo e dá trabalho. Mas isso era só para termos aqui uma ideia das competições, dos dois momentos só competitivos antes da competição. Aqui deste lado podemos ver a competição a azul, os momentos de competição a doer, os outros são competição de preparatória, e isto faz com que o processo tenha que ser todo otimizado. Okay? Eu utilizo o Movavi, utilizo o ClipDraw, agora já não utilizo tanto, mas eu utilizava o ClipDraw, vocês vão ver alguma coisa com a animação do ClipDraw. O Telestrator para a apresentação aos jogadores durante as sessões que tenho diretamente com eles. O PowerPoint é onde eu preparo o meu modelo de jogo e as minhas coisas todas de apresentação, também vamos ver aqui uma apresentação ou outra. O VO, o Elite do VO, penso que é das melhores ferramentas para a videoanálise que nós temos. Não é muito cara, se uma pessoa tiver algum dinheiro, penso que ele já se consegue obter isso por 40 ou 50 euros por mês, o que não me parece que seja um valor assim tão alto com uma ferramenta tão boa que nós podemos utilizar. E claro, tenho o Instat, uma ferramenta top, essa sim cara e pouco acessível, que é tal que está acessível para os treinadores da Liga Placar. Eu também tenho acesso a essa ferramenta, que eu acho que é uma das mais úteis que um treinador pode ter quando quer passar informação. Mas vamos ver um bocadinho, consoante vamos andando, também vamos falando e vamos aqui vendo algumas temáticas diferentes.
Para a implementação do meu jogo, do meu modelo de jogo, eu passo os conteúdos. Isto é o PowerPoint que eu normalmente utilizo, é esta base, por exemplo, para as bolas paradas, em que eu tenho informações, em que tenho objetivos. Desculpem lá estar em inglês, mas está tudo preparado de forma para poder ser entendível por todos os meus jogadores. Há sempre uma apresentação estática em que tenho os objetivos. Tenho sempre, normalmente, uma apresentação dinâmica em que tenho a movimentação. Este canto até já nem o utilizamos, mas é mais ou menos para ser mais perceptível para os jogadores da movimentação. Depois tenho sempre uma apresentação com os jogadores. Estes também já alguns jogadores já abandonaram a seleção, destes por idade, mas tenho sempre uma fotografia com os jogadores que fazem as zonas. Tem a ver com os pés fortes, pés fracos, os que são ambidestros, que podem fazer aéreo e fazerem outra posição. E bom, tenho a preocupação sempre de fazer para um lado e para o outro. As figuras estão sempre numeradas aqui, como vocês estão a ver, estão sempre numeradas de 1 a 3, de 4, que é para percebermos quem é que são efetivamente o jogador em cada zona, porque é muito mais fácil comunicar a dizer faz a zona 3, ou faz a posição 3, faz a posição 4, faz isto ou aquilo, é muito mais fácil. O posição 1 tem que estar mais na linha ou mais fora, é muito mais fácil para eles entenderem, até para vocês entenderem também. E para eles percepcionarem um lado e o outro, parece-me a mim que é muito importante termos os jogadores de visionamento, porque às vezes uma bola parada para a direita na mente deles é totalmente diferente de uma bola parada, a mesma bola parada, mas feita à esquerda. Okay? Depois. João, tenho aqui uma questão, desculpa interromper, tenho aqui uma questão do Paulo Teixeira, que pergunta-te qual é a diferença entre treinar um clube como o Bolonense, ou o Benfica, e treinar uma seleção como a Suíça, também em relação aos treinos e a tudo o que fazes. Pá, eu acho que não tem nada de. Tem muito pouco de parecido, porque os momentos de contacto são muito diversos. Numa seleção, temos que aproveitar as sinergias, quando possível, dos clubes, de dinâmicas que os jogadores trazem dos clubes. Por exemplo, eu tenho muitos jogadores de uma equipa que é o Mobolu, já tive muitos jogadores do Minerva, já tive muitos jogadores de outras equipas, e tento que esses jogadores joguem de forma agrupada ou mais com mais jogadores de uma determinada equipa, compondo com um jogador ou outro que encaixe bem na forma de jogar dessas equipas e tirar proveito mais do que os jogadores fazem no seu trabalho diário. Porquê? Porque nós hoje estamos com os jogadores, um mês depois estamos outra vez, depois estamos só passando um ou 2 meses, e isso pesa imenso em termos daquilo que se consegue trabalhar. Numa equipa como o Benfica, como o Belenenses, o Belenenses sempre foi uma equipa muito esforçada em termos do trabalho, da nossa dinâmica de trabalho, com um apoio incondicional do clube. O Benfica já é mais profissional, também com todo o empenho, mas com uma estrutura por trás já muito cimentada e muito orientada para o trabalho profissional. E quando se tem equipas como essas, nós temos muita gente a trabalhar connosco, temos muita delegação de funções, temos também uma dinâmica diária com os jogadores, isso é totalmente diferente. Uma pessoa tem que avaliar o treino da manhã para a tarde, tem que avaliar o que se passou no dia anterior para o dia a seguir. Está constantemente a fazer análise, está constantemente a fazer observação, está constantemente a ver o que é que acontece na dinâmica de treino, para depois mudar ou ajustar para os dias seguintes. Aqui não, aqui o trabalho é mais pausado, é mais calmo, pode-se fazer com outra tranquilidade e com menos tensão, porque temos mais espaçados os períodos competitivos são muito espaçados. Por exemplo, temos períodos competitivos só 2 vezes por ano. Preparar os períodos competitivos 2 vezes por ano é diferente de estar a preparar os jogos todas as semanas. Entroncando aí, tenho aqui uma pergunta do Bruno Curvo, que te questiona como é que passas a informação aos teus jogadores, se é inteiramente comunicada na reunião ou se fazes de outra forma. Não, informações depende das informações. Se forem informações do jogo, é como eu vos estou a dizer, envio para os meus vídeos para os meus jogadores. Aliás, eu tenho aqui ferramentas que posso enviar um corte, por exemplo, de 3 segundos de um jogador direto para o meio dele, e ele recebe o vídeo e pode ter uma nota minha a dizer: olha, atenção a esta situação que está a acontecer muitas vezes, olha, tiveste muito sucesso nesta situação porque fizeste isto desta forma que é a mais correta, e pode-se comunicar desta forma. E mantendo esta ponte, porque é relativamente mais fácil
fazer esta ponte quando se tem um leque pequeno de jogadores. A Suíça é um país que tem pouca escolha de jogadores suíços na primeira divisão. A primeira divisão tem muitos estrangeiros, portanto nós estamos limitados, quando vamos fazer a escolha, a cerca de 20 a 30 nomes. Quando temos 20 a 30 nomes para escolher, facilita-nos um bocadinho a comunicação. Se tivéssemos aqui a questão em Portugal, porque Portugal tem 20 ou 30, mas depois tem mais 20 ou 30, quase chegam ao patamar desses, já começa muita gente para comunicar e para os conseguir consolidar numa determinada forma, num determinado modelo de jogo, ou uma forma de jogar. Na Suíça isso não acontece porque temos menos escolhas. A minha preocupação neste momento, só para estarem a perceber, é tentar perceber onde é que tem jogadores suíços, onde é que tem jogadores suíços que sejam mais novos. Porquê? Porque na Suíça não há escalões jovens, só há escalão sénior. Só havendo escalão sénior, os jogadores que chegam com 19, 20 anos vêm do futebol, o que sabem jogar é o jogo do futebol, é o futebol. Portanto, até nisso, o trabalho de uma seleção como a Suíça é muito próximo do trabalho que é feito aqui nas bases, no treino de escalões mais jovens, tipo juvenis, júniores e iniciados, que são as bases. Não quer dizer que eles não tenham muita qualidade técnica, têm, mas é a questão de percepção do jogo. Uma coisa é um jogador chegar a sénior com 10 anos, 15 anos de futsal, outra coisa é uma pessoa chegar a sénior com 6 meses de futsal. É totalmente distinto em termos de conhecimento do jogo, não é em termos de capacidade técnica de jogar, porque isso felizmente muitos com alguma capacidade técnica para jogar. Aqui é preciso ensinar a jogar, e isso tem a ver com os fundamentos técnico-táticos do jogo, ofensivos e defensivos, que têm a ser trabalhados todos sistematicamente, se bem que também a nível profissional a maior parte dos erros que os jogadores cometem são erros de base, são erros dos fundamentos que não os adquiriram de forma consolidada na sua formação. Mas aqui neste caso da Suíça o trabalho é muito em cima desse. E eu também posso-vos mostrar, já que estão a fazer isso, até posso-vos mostrar aqui um trabalho que foi feito pelo André Santos, que é o meu aluno de mestrado na Escola Superior do Maior, e fez este trabalho com a minha coordenação, que vocês acho que conseguem ver, que tem a ver com isso, identificação na minha equipa dos problemas defensivos. Só para vocês verem aqui a questão que estamos aqui a falar. Isto é um vídeo que foi enviado para os jogadores poderem vir, e que tem o erro, apresenta o erro que está a cometer e a solução do erro. Fizemos isto da melhor forma para conseguirem eles entender qual é que é o posicionamento. E eles têm melhorado bastante têm mostrado bastante eficácia com este tipo de comunicação, porque se nós não temos, como vos disse, não temos treinos, então temos que ganhar aqui alguns treinos. Podemos ver aqui um erro básico, que tem a ver com a rotação defensiva. Ele estava a rodar e a virar as costas para a bola. Muitos jogadores fazem isso, mas eu tenho de ter preocupação, é que ele feche mais o corredor central. Por exemplo, agora aqui vamos ver um erro do número 5, que não fecha e não acompanha a equipa a fechar no processo defensivo. Agora já estão melhor, eles veem. Isto são coisas básicas, estamos a falar do beabá, do futsal, mas que é isto que, até aos níveis mais altos, a diferença. Como, por exemplo, aqui vamos ver uma situação do pé forte, não fechar o pé forte e deixar espaço no jogo interior. Isso tem a ver com a posição aqui do número 5, como está aqui falado. Portanto, todos estes vídeos que têm estas informações e que nós preocupamos em transmitir para os nossos jogadores, ajudam-nos a entender melhor o jogo. Portanto, e essa a preocupação. João, tenho aqui uma pergunta pertinente do Pedro Nova, que te questiona qual foi a principal dificuldade que sentiste quando começaste a treinar a Suíça. Se foi em termos de logística, de escolha de jogadores. É assim, a Suíça proporciona-me todas as condições de trabalho. Tem uma logística fantástica, tivemos um problema com este piso que vocês estão a ver, que é um piso muito bonito para quem está a olhar, mas é muito mau para quem joga, mas já conseguimos solucionar esse problema. Mas em termos logísticos têm sido incansáveis, impecáveis. O grande problema é a base, é aquilo que nós estamos a falar. O conhecimento técnico-tático do jogo não existe. Há muito pouco conhecimento técnico-tático do jogo. Então temos que ensinar tudo, porque uma coisa é jogarmos com a bola, e se com a bola todos jogam mais ou menos alguma coisa, porque a criatividade existe e a técnica existe. Mas em termos defensivos há muitos problemas, como vocês estão a ver aqui neste vídeo, correções. Isto já é um vídeo que já tem alguns meses, mas que
mas que relata efetivamente a grande dificuldade que é treinar uma seleção destas. É a preocupação só com a bola, como por exemplo aqui estamos a ver os jogadores, são coisas tão simples que os nossos jogadores, que vão aprendendo com os treinadores da formação que nós temos em Portugal, que já conhecem isto, o processo todo, e que já ajudam muito neste processo, ajuda a fazer que estas correções não tenham que ser feitas numa idade mais avançada, ok? Penso que respondi ao Pedro. E obrigado pela pergunta. Sim, força. Continuando a ver, porque como vocês podem ver, isto é um trabalho que requer muito, muito tempo, porque são estruturais, os princípios são estruturais, é a falta de conhecimento do jogo. E isto tem que ser ensinado. E como tem, para ser ensinado, uma das melhores formas que eu encontrei foi de comunicar com os meus jogadores desta forma. Fui tendo a preocupação de fazer criar forma de fazer vídeos que eles consigam observar. Ok? Deixo aqui este exemplo de lado. Isto é feito só para vocês terem uma ideia, que vocês com certeza quererão tentar fazer. Isto é feito tudo em PowerPoint, ok? Depois, quando aqui a apresentação, só para vocês verem também, aqui outra forma de passar a informação, tem a ver com a utilização deste software. Este é o Clip Draw, em que eles conseguem visualizar o que se quer. Isto era uma bola parada, Tenho aqui só dizendo. relativamente às bolas paradas, tenho aqui uma pergunta do Joaquim José, que te questiona se treinas as bolas paradas com ou sem oposição, e se com a oposição, se é ativa ou passiva. É assim, tenho os dois passos, que é, numa instrução inicial, eu tenho sempre normalmente a oposição, nem que seja passiva. Porquê? Porque se eu tenho bloqueios, fazer bloqueio ou entrar num espaço, eu tenho que ter a percepção do que é que eu vou fazer. Porque se eu não tiver ninguém no campo, não tem sentido estar a fazer movimentações. Tenho que ter alguma oposição. Às vezes faço só com os jogadores, mas isso é quando tenho os bonecos insufláveis que os meto nos sítios onde eu quero, que é, divido o grupo para um lado, um grupo para um lado, outro grupo para o outro, e conseguimos elaborar todos os momentos. O que acontece muitas vezes é que só começa a ter mais eficácia nas bolas paradas quando há uma oposição ativa. Porquê? Porque a bola parada tem duas, três, quatro variantes. E nessas variantes que têm, eles têm que optar pela mais correta. Se for passiva, eles acertam sempre. Se for ativa a oposição, já não é tão bem assim. Então eles têm que ter uma leitura mais rápida. Mas isso também depois tem a ver com a escolha do jogador que bate a bola parada, porque o jogador que marca a bola parada tem que ser um jogador que tenha capacidade de decisão, de finalização, que seja muito bom no passe, e isso é, às vezes, não é fácil de encontrar. Eu tenho dois ou três jogadores que conseguem fazer essa situação, mas em alguma coisa não é fácil de acertar sempre, nem os profissionais conseguem acertar sempre nas soluções, e eles também muitas vezes também falham, mas só na parte do treino com a oposição ativa é que eu consigo evidenciar ou fazer melhorar esse processo. Parece que penso que respondi à pergunta, mas vou seguindo, ok? Sim, força. Mais situações de apresentação de execução durante os treinos. Normalmente, para o período da manhã, tenho um treino durante a tarde, para o vídeo para o período da tarde, e antes se houver alguma coisa preponderante, falamos antes do treino da tarde. Como é o caso aqui, por exemplo, desta situação, um exemplo que eu tirei da movimentação. O jogador fica ali, não se desmarca para criar espaço para a bola entrar no homem nas costas, ok? E neste caso, por acaso até se desmarcou, mas há um caso em que ele não se desmarca e não cria essa situação. E é que tentar também informar quais é que são os movimentos da nossa bola parada, quais é as movimentações para que se quer, como é que é feito o apoio. Mas isso é mais para vocês perceberem o software, que é, acima de tudo, ter um treinador hoje em dia sem uma que filmar, não, penso que perde uma ferramenta importantíssima de crescimento. Uma câmara de filmar é preponderante, é o primeiro investimento contra a minha opinião, porque a partir desse momento consegue extrair muito mais e melhor informação dos seus jogadores. Porque o olhómetro tem muitos erros, a prática faz com que nós tenhamos capacidade
para aplicar o tal olhómetro, mas é uma forma de, penso que errada, de começar. O olhómetro até é para as pessoas mais experientes, é que conseguem ter mais capacidade de fazer essa interpretação com mais facilidade. Aqui, por exemplo, mostrar este vídeo que eu vos mostrei era mais para vocês percepcionarem a forma como se podem dar as informações e passar as informações, ok? Antes dos jogos, análise dos adversários. Eu faço as análises do adversário através de várias formas. A forma mais importante que eu utilizo é o Elite. Penso que o Video Observer Elite, estou aqui a buscar aqui um exemplo para vocês verem. Eu já preparei isto mais ou menos para vocês terem aqui uma ideia de como é que conseguem ver. João, penso... o Naná entrou agora aqui e pergunta se o investimento da Câmara não deve ser dos clubes em vez do treinador. Ah, obviamente que se for dos clubes é melhor, mas é assim, mas... tu vais passando de clube a clube e o clube devia ter a câmara para todos os treinadores já lá, para os treinadores terem é uma ferramenta de trabalho importantíssima para os clubes terem, obviamente, mas eu não posso estar à espera do clube para ter a câmara, tenho que tentar ter eu a câmara para conseguir fazer o meu trabalho, porque mas eu concordo com o que está a dizer e tenho aqui mais uma questão, porque tens falado aqui sobre a dificuldade dos jogadores suíços, e estão aqui a questionar sobre o jogador russo e sobre o Bruno Vicente, o russo do Viseu, e o Bruno que joga na Quinta dos Lombos. Eu sou dois jogadores, excelentes jogadores, que me deram a mim poder contar com eles na minha equipa. Agora, a questão é que eles nasceram na Suíça, mas não têm passaporte suíço. Eu ando à procura de saber mais portugueses que tenham passaporte suíço, porque eles nasceram lá, mas não têm passaporte. Portanto, não são solução neste momento. Mas eles já sabem que eu já falei com eles várias vezes. Mais questões? Não. Tenho aqui mais uma questão, já que estamos aqui. Olha, falaste, o Vítor Bernardo questiona-te que falaste nos erros da base que não estão consolidados e que se revelam determinantes no escalão de sénior. Tirando o passe e a recepção, quais são os outros dois fundamentos que consideras determinantes e que se devem implementar, no caso dele, no sub-15? Isso há várias coisas, mas olha, se me derem um bocadinho, eu vou buscar aqui exatamente como posso responder a isso. Para aqui uma apresentação que tem a ver exatamente com essa temática. Deixa-me só ver, podem-me dar só um bocadinho, se faz favor. Deixa-me só um bocadinho. Ok. Só para abrir aqui um sub-15. Vamos ver se eu consigo. Estão a ver todos? Penso que sim, ok? Estamos aqui sub-17, sub-15. Sub-15. No escalão sub-15, por exemplo, esses são os preponderantes, fatores preponderantes. E não estou a falar de ações técnicas, que passo, recepção, são ações técnicas. Estou a falar de fundamentos técnico-táticos, ofensivos e defensivos, como, por exemplo, desenvolvimento da lateralidade e passe e condução, domínio do campo visual, domínio espacial relativamente ao opositor direto. Isto são fundamentos importantes nesta idade. Continuidade de dar continuidade ao jogo, as desmarcações, criação de linha de passe, oposição. Tudo isto são coisas que são preponderantes. A minha relação com o meu opositor direto, como é que eu faço a minha relação com o opositor direto, se a relação entre mim, o portador da bola e o meu adversário direto, eu posso não ser o opositor ao portador da bola, e isso é que faz, pode ser determinante. São esses princípios, ou esses fundamentos, melhor dito, porque princípios específicos são outra coisa também. E isto na formação, devidamente hierarquizado é algo que é fundamental. Aliás, posso dar em primeira mão esta notícia, porque ainda não está terminado o projeto, mas nós temos um projeto em mãos, eu, o Travasso e o Paulo Luís, o Casca, de fazermos um livro com a hierarquização dos fundamentos táticos de jogo, técnico-táticos de jogo. Para quê? Porque é para os treinadores poderem, de alguma forma, entender e balizar melhor aquilo que devem trabalhar em cada escalão. Portanto, a pergunta do Nélito foi, penso que é o Nélito que está
está a fazer a pergunta, foi excelente e tem muito a ver com aquilo que o treinador hoje em dia necessita a nível da formação, é perceber quais é que são os pontos fundamentais a treinar em cada etapa de desenvolvimento do seu jogador. E não é só olhar para o jogo, não é só olhar para a parte da tática do jogo. Nós temos aqui a parte técnica, temos aqui aspectos cognitivos, temos objetivos que temos para esse momento da formação, bem como as capacidades físicas, o que é que é determinante e o que é mais importante dar mais ênfase nessas fases de crescimento, ok? Eu penso que este slide ajuda bastante a responder à pergunta que o Cornélio fez. João, tenho aqui mais uma pergunta do Miguel Bernardo Cardoso, que te questiona, pegando um pouco nessa questão da formação, ou falta dela, na opinião do professor, é preferível apostar num jogador com mais anos de futsal numa posição determinante, como fixo, por exemplo, ou apostar logo num jogador que tem todas as características para fazer tal posição, mas que não tem a formação e que erra a maior parte das abordagens? Ok. Eu tenho essas duas situações na minha equipa e conto com todos. Conto com todos porque são todos importantes à sua escala. Porque eu tenho jogadores mais jovens que 20, 21, 19 anos, que não percebem muito do jogo e que têm muito potencial para aprender. Então eu prefiro ter esses do que ter um jogador de 29, 30, 31 anos que já esteja saturado até de jogar futsal ou futebol, que jogou durante muitos anos, faz a posição melhor, mas que não tem mais nenhuma margem de progressão. Eu conto com os dois, só que eu tenho que dedicar muito mais força ao ensino do novo, porque se o mais novo é que me vai garantir no futuro, como é que vai conseguir, é que me vai dar a continuidade ao processo. Sendo que o outro, claro, eu também tenho sempre atenção e preocupo-me sempre e tento sempre que consiga melhorar. Obviamente que eu não vou descurar nenhum jogador nunca, não é? Eu penso que respondi à pergunta. Continuando, se não houver mais perguntas, eu vou continuar aqui a falar então do Video Observa, só para terem uma ideia. Aqui a plataforma do Video Observa, o que é que podemos extrair é que eu posso definir o que é que eu quero cortar, em termos ofensivos e defensivos, posso dizer exatamente o que eu quero, e depois, durante o jogo, eu vou cortando e vou vendo os vídeos. Aqui, por exemplo, vocês já podem ver cá em baixo, não sei se conseguem ver muito bem, mas já tem aqui os cortes definidos. Eu, se carregar aqui, vou ver um corte. Fui ver o corte que estava definido lá em baixo naquele momento, ou tendo os cortes todos. O que é que eu posso fazer depois? Quando venho, ele não está aqui a dar aqui, posso fazer aqui a ação, já vamos ver como é que vamos conseguir fazer isto, mas eu posso ir aqui ao Highlights e venho aqui escolher dentro do jogo que está aqui a ver, da seleção, que eu tenho aqui um jogo marcado. Eu escolho o jogo que estava a fazer o corte e venho ver aqui o que é que eu quero ver, ok? Quero ver os problemas que houve na transição ofensiva ou num contra um. Olha, um bom exemplo aqui, um contra um. E eu corto e tenho aqui uma ação. Esta ação passa-me para aqui para baixo, formar um vídeo com aquilo, todas as coisas que eu quero logo arrumado. Eu aqui posso carregar e ver a ação que eu pretendo observar. Vi a ação que pretendo observar e carreguei a ação. Se eu quiser, posso colocar outra. Por exemplo, vamos ver aqui erros defensivos na defesa baixa. Tenho estes erros todos, eu posso carregar aqui no mais e passam-me todos cá para baixo. E quando eu vou tirar o vídeo aparece todo segmentado logo com a primeira ação de um contra um e depois os erros todos da defesa baixa. Depois iria acrescentar com o resto e ficaria com o vídeo completo. Parece-me que é uma ferramenta muito boa e que facilita imenso e tira muito, muito tempo de trabalho a um treinador, que quando tem que fazer os cortes com outro software, demora muito mais tempo. João, tenho aqui uma questão do Alexei Popovich, que te questiona quais é que são os aspectos que consideras mais relevantes para avaliar a capacidade de progressão de um atleta. O que eu dou privilégio na minha observação é se ele domina ou não domina os fundamentos técnico-táticos para cada step, para cada etapa. Por isso é que naquele slide que eu vos mostrei, que tinha a ver do ensino do jogo, há várias etapas que estão contempladas. Porquê? Porque os jogadores, para uma determinada faixa etária, devem ter um percurso.
Ok? Ou devem ter os pré-requisitos. Eu agora vou mostrar outra vez porque parece-me pertinente. Podem ver aí. Tenho aqui, por exemplo, para o subset, quais é que são aquilo que é mais importante eles desenvolverem, os miúdos. Para o sub-9, acrescentando aos que já vêm de trás, o que é que eles já devem adquirir. Quando passamos para o sub-11, temos novos fundamentos e novas informações que devemos, que é importante eles dominarem. Sub-13, sub-15, sub-17 e sub-19. E assim temos o percurso todo do atleta, até temos o percurso todo do atleta ou do jogador em termos de fundamentos técnico-táticos definidos. Isso é que faz balizar, é que faz perceber em que estágio em que estágio de progressão é que o jogador está num determinado momento. Quando olhamos para um vídeo e vemos os jogadores a cometerem sempre os mesmos erros em termos da forma como se desenvolvem o seu jogo, normalmente esses erros são erros de formação, erros de base, como nós estamos aqui a falar, temos que os corrigir, porque o jogador necessita de ter esses pré-requisitos para passar para o nível seguinte. Isto é uma perspectiva qualitativa e não de ano a ano de crescimento do jogador. É uma visão diferente, que está balizada nos anos, porquê? Porque precisa de estar. Porque nós funcionamos por escalões etários e não funcionamos só por capacidade de desempenho ou por nível de desempenho, ok? João, Portanto, antes de avançar, tenho só aqui mais uma questão para depois este avançar durante uns minutos, que é do ok. Rodrigo Dias, que te questiona se tu levaste a ideia do teu jogo para os jogadores suíços implementarem ou se adaptaste às características da matéria que tinhas. É assim, eu tentei fazer um equilíbrio, uma ponte entre ambas as coisas. Tive que levar muito de ideia que tinha para a Suíça, mas depois também tive que me adaptar bastante àquilo que eles conseguiam dar. E o que eles conseguem dar é como em todas as equipas, aquilo que eles têm mais capacidade ou mais aptidão para conseguir fazer. Hoje em dia temos uma equipa mais sólida e uma equipa mais consistente porque conseguimos criar aí um balance entre as minhas ideias e o que eu pretendia e aquilo que eram as características e as capacidades dos meus principais jogadores. Se eu não tenho jogadores que consigam ter posse de bola, eu sei que não vou conseguir ter. Não é o caso, por acaso. Até acho que tenho jogadores com técnica suficiente para ter uma boa posse de bola. Mas seria um ponto vital. Se eu não tenho, eu, por exemplo, uma situação, eu não tenho jogadores com capacidade de pressing. Ponto. Isso é um ponto importante. E eu gosto de pressionar. Tive que deixar de pressionar e tive que arranjar outras situações. Posso até contar uma situação, isto é uma situação real e não tem nada que saber. Estávamos numa reunião técnica com os jogadores e estávamos a chegar aqui eu gosto de chegar a um consenso com os jogadores porque não jogo, não sei o que jogo são eles. Eu tento lhes dar diretivas para eles terem um melhor desempenho, mas quem decide e quem joga e quem está lá dentro são eles. Que era a questão em termos defensivos, como é que era a rotação defensiva? Se fazia uma rotação defensiva com o ala contrário a fechar dentro, ou se fazia uma rotação defensiva como ao quadrantes, em que é o fixo que larga o seu marcador e o ala contrário fecha no pivô. Tive que falar com eles sobre esta situação e tivemos que discutir os prós e os contras de cada uma. E depois eles tiveram que decidir comigo. Foi o que tivemos o cuidado de adotar, foi aquilo que os jogadores sentiam mais confortáveis. E correu-nos bem e saiu-nos bem. Não quer dizer que eu não perca o foco que queira no futuro, que seja o ala contrário a fechar dentro e o pivô a manter a marcação, o fixo manter a marcação ao pivô. Não quer dizer que isso não seja o meu objetivo, que é fazer um triângulo defensivo mais perto da bola. Mas nesta fase de construção, eu tenho que ser um bocadinho inteligente. O que é que eles conseguem também fazer e o que é que eu estou a ter mais. E obrigado pela pergunta, foi também uma pergunta muito pertinente. Então João, vamos. posso entrar agora, João? Podes. Olha, vou seguir porque a Tita parece que ficou sem internet, então eu vou aqui. Sim, Vou força, aqui. força. Olá, estás bom? E entra tu. Quer ser? Eu vou entrar, vou-vos mostrar Continua, aqui continua.
Eu vou mostrar agora aqui uma ferramenta que eu também uso para os jogadores. Isto é com um ecrã touch em que eu faço a apresentação quero para os jogos, ok? Por exemplo, isto é aquele erro defensivo que nós estávamos a ver ali há bocado. Eu aqui consigo fazer a aproximação e chegar ao momento e perceber qual é que é o frame do momento em que há a questão, como também consigo o que é que os jogadores consigam fazer para este estar ao trato, poder sair aqui. A tal rotação defensiva que estávamos a falar tinha a ver com as coberturas. Eles preferem que o fixo venha aqui fazer a cobertura e o ala venha fechar dentro e este venha fechar dentro também e deixar o outro aqui esta situação, deixar esta situação mais para um contra um, mas ter sempre aqui a cobertura, ok? E o que eu estava a dizer é que eu sinto-me mais confortável e gosto mais que este aqui venha mesmo dentro para a cobertura e forme aqui este triângulo defensivo, mantendo a relação do fixo. Porquê? Porque muitas vezes nesta rotação, na rotação anterior, em que eu Fazer a pergunta. há espaço para passe entre os dois, ok? Portanto, estão a ver esta ferramenta que eu agora utilizei convosco para explicar uma situação que nós estávamos a falar, eu utilizo também com os meus jogadores. É o Telestrator, vocês têm acesso a isto na internet, é de fácil utilização, só têm que ter um touch para poderem conseguir aplicar, mas pronto, mas é só mais uma dica. Em relação aos adversários e a ferramenta João, mais importante. não sei se estás a ouvir. Estás a ouvir? Não. Desculpa, a minha neta está. Armas que eu sou. Sim, estava só a dizer, para já, obrigado por este bocadinho. Esta foto que está ali atrás é uma foto de 1991. Estamos lá os dois, só para situar as pessoas. É só uma questão, perguntar uma questão que é. A defesa, tendo em conta que tu tens uma carga muito concentrada de treinos, portanto é intenso, faça aquilo que é a média habitual deles, jornadas de treino, né? De repente fazem 3 ou 4 jornadas de treino, quando isso é, se calhar, a média semanal ou mais ainda. Como é que faz a gestão da defesa, a zona, com a defesa individual? Ou não? Ou seja, a defesa individual é mais simples, mas fisicamente mais intensa, poderiam perceber melhor. Mas tens a mais complexidade da análise dos jogadores. Eu percebi a tua pergunta e eu vou responder Faz mesmo essa gestão. a tua pergunta. A defesa individual versus a defesa zona. Eu propriamente não tenho essa definição na minha equipa. Eu tenho princípios que atribuo e que nós discutimos para a primeira linha, para a segunda linha, para a terceira linha, as rotações, como é que é feita a rotação dos jogadores, como é que é feito o processo defensivo. Aliás, eu também posso mostrar aqui um bocadinho do modelo de jogo onde isso está definido. E não funciona tanto se é individual ou se é. Há preponderância para mais individual ou para mais jornal, dependendo da situação, ok? Portanto, quando falamos do modelo de jogo ou da abordagem ao modelo de jogo e tu estás a falar do aspecto defensivo, as questões que se põem são mais sobre os princípios específicos na defesa. Há alguns princípios muito básicos, outros princípios um bocadinho mais específicos. Por exemplo, na primeira linha, o comportamento. Aliás, se faço salto na marcação, se não faço salto na marcação, se há o ajuste do ala contrário, como nós falámos há bocado, se não há o ajuste do ala contrário, não é bem se vamos marcar sempre individual ou se vamos marcar sempre zona, não tem nada a ver com isso. Tem mais a ver com determinados momentos do jogo, em determinadas situações, há comportamentos que são para serem evidenciados. E isso é feito através do treino, como por exemplo, marcação do pé forte ou a interpretação do pé forte. Isto é básico, isto foi em relação já foi há uns anos do Benfica, mas reflete um bocadinho a leitura da percepção do espaço, do que o jogador deve fazer, da preocupação que deve fazer. O Gonçalo só conseguiu marcar este gol porque teve a percepção do espaço em relação ao pé forte do adversário, para onde é que ele podia entrar. Depois tem a ver também com os saltos de marcação na primeira linha, definidos, que estão perfeitamente definidos.
normalmente acompanham, quando é que trocam, quem é que define a troca, como é que é feita a troca, isso é que é definido, mas normalmente virão acompanhar, se não houver nenhuma destas exceções, ok? Isto é um exemplo daquilo que, tenho, que tu estavas a falar, e isto requer tempo. Obviamente que se eu tenho pouco tempo, poucas unidades de treino durante o fim de semana, que é o que me ocorre, normalmente aos fins de semana as sessões de treino, o que é que eu vou perder? Ou tenho mais sessões e perco intensidade nas sessões e tenho mais capacidade para o treino ser mais pausado e ser um treino mais estratégico ou tático, ou tenho que dar primazia mais à intensidade e mais à... Mas como a capacidade física não é uma coisa que me preocupa, preocupa-me, mas não me preocupa diretamente nas sessões, porque eu não tenho tempo de fazer crescer, fazer otimizar ou crescer uma capacidade motora, porque só estou de mês a mês com os jogadores, mas preocupa-me durante o processo transmitir aos jogadores programas de desenvolvimento de capacidade física, bem como programas nutricionais, para eles poderem ter um crescendo de capacidade. Posso dar um exemplo, tive um jogador que chegou à seleção e desde que está na seleção mudou radicalmente em termos de alimentação, perdeu cerca de 15 a 20 quilos, e era um jogador que não conseguia ter mobilidade e agora tem bastante mobilidade. Isso tem a ver com o trabalho que temos feito e desenvolvido, é trabalho de casa, mas também acima de tudo tem a ver com a capacidade do jogador de mudar os seus hábitos e partir para uma nova etapa, para uma nova vida e adequar-se à forma como vê o treino, como vê o processo de treino. João, antes de avançar, tenho aqui uma pergunta de uma senhora que nem sempre aparece nestas formações, mas vou aproveitar, que é a Andréia Vantisse. Muito obrigada. Que te questiona se no processo ofensivo deixas alguma fase do processo ser o jogador a ter a tomada de decisão ou se obrigas sempre a que o processo seja concluído, tal como indicas. Eu não fecho as decisões dos meus jogadores. Ou pelo menos tento não fechar as decisões dos meus jogadores. Eu tento criar exercícios em que haja o próprio exercício esteja estruturado de forma a que isso seja mais evidenciado e essa solução seja mais óbvia e a melhor solução. Porque, como eu disse há bocado, não sou eu que jogo, são eles. Eles é que têm de decidir, eles é que têm de ter a capacidade criativa de encontrar soluções. Eu tento arranjar estratégias para que eles encontrem a melhor solução para cada situação, mas isso nunca vai acontecer a 100%. Vamos sempre ter muitos erros, eu e eles, em relação a esse processo. Portanto, a minha preocupação é que os exercícios sejam feitos de tal forma que permitam que os jogadores encontrem a solução de uma forma mais sólida. Ok? Eu vou passar a ti à apresentação do só passando à frente, eu acho que respondi à pergunta, só para terem uma ideia do Instat. O Instat é uma plataforma que é usada pelos clubes da primeira divisão. Eu já passei isto para ter uma ideia, já preparei isto para não demorar muito tempo aqui a carregar as coisas. Em que eu tenho, neste caso, selecionei todos os remates num jogo da seleção suíça, quantos é que foram em ataque posicional, se eu quiser que sejam em cantos ou que sejam em situações de cantos, por exemplo, e isto vai-me dar um vídeo. Se eu abrir o vídeo, vai-me dar um vídeo, que é isto que vocês vão ter aqui, que tem as ações todas aqui do lado que eu selecionei, neste caso foram de ataque organizado, e aparece-me aqui o vídeo como vocês estão a ver. Ok, eu vou tentar abrir isto um bocadinho para vocês poderem ver melhor. Esta ferramenta é uma ferramenta fantástica, pena que não está ao acesso de toda a gente, porque efetivamente esta é a cara, e aqui é que eu consigo editar e meter facilmente toda a informação que quero, pronto, para passar para os jogadores em termos de movimentações, ou passo, ou hora, o que quiser fazer, ok? Permite várias coisas. Fazer várias coisas em simultâneo, como permite também criar frames de interligação dos jogadores. Vocês vão ver agora aqui, eu vou fazer só aqui uma experiência, só para vocês verem um bocadinho. João, o Sérgio Macedo, que também gosta muito de análise e scouting, está a dizer que é provavelmente a melhor aplicação que já trabalhou. Sim, sem dúvida, é uma das melhores ferramentas que eu também tive acesso e permite muita coisa. O que é que isto nos daria, porque ele agora não está a andar, mas o que é que isto nos daria?
Quando nós paramos aqui e marcamos os frames outra vez, estes frames iriam no processo, iriam acompanhar o jogador. Já vamos ver o que é que vai sair daqui. Eu estou a meter isto aqui ao lado do jogador, só para vocês terem uma percepção do que é que acontece, das ferramentas que se podem ter. É mais uma curiosidade. Quando eu vou ver o vídeo que criei, eu vou ver o processo todo de outra forma. Deixa eu ver se isto carrega, para conseguirmos ver. Ok. Ele acompanha, estão a ver? Onde está o jogador, o frame aparece. Por exemplo, quando temos situações de 5 contra 4, também posso-vos dar um exemplo agora. Isto é tudo dado por esta plataforma, mas quando temos o produto final, eu vou-vos mostrar aqui o produto final, a ver se vocês conseguem ver aqui um exemplo, desculpem lá. Vamos aqui para o 5 contra 4. 5 contra 4, que é para percebermos como é que esta ferramenta nos... Sobre o 5 contra 4, eu tinha aqui uma questão. Qual é que é a tua análise hoje em dia do uso sistemático dessa situação? É assim, isso é uma pergunta um bocadinho fora daqui do tema e que ia nos dar aqui para mais 2 horas, mas eu acho que o 5 contra 4 é uma forma diferente de jogar. Tem alturas em que efetivamente dá mais criatividade ao jogo, cria aqui mais uma incerteza em relação ao resultado do jogo, mas eu não gosto de todo, ok? E por acaso até tenho tido bastante sucesso no 5 contra 4 em termos ofensivos, nestes jogos da Suíça, mas não me parece que seja algo que defende muito, defende, eu acho que defende pouco o jogo. Eu gosto de estratégias e formas de jogar que defendam mais o jogo. Acho que podíamos criar aqui um balanço. Eu não dizia cortar o 54, mas eu falo muitas vezes que se nós tivéssemos a regra de guarda-redes para todo o campo, conseguíamos fazer o 54. Por exemplo, neste posicionamento que vocês estão a ver aí no ecrã, eu podia fazer na mesma o 54, porque tenho o meu guarda-redes que pode tocar uma vez na bola ainda, mas condicionaria a defesa também para o guarda-redes usar esse tempo que tem para jogar a bola sem, uma vez, ok? Mas não condicionaria ao 5-4. A única forma de fazê-lo de forma natural, penso eu, é a regra do guarda-redes ser igual para todo o campo. A bola vai fora, o guarda-redes pode tocar uma vez, seja em que sítio do campo ele estiver. O que não impede que eu faça o 54. Se vocês virem este 54, vocês vão ver, para perceberem aquela dinâmica da bocado estão a ver aparecer a informação que nós estávamos a falar no chão, para perceber a rotação dos jogadores. Pronto, o jogador também, o guarda-redes também só toca uma vez na bola, ok? Só ao tocar uma vez na bola, eu posso utilizar esse 54. Vou dar outro exemplo, é a mesma situação, também com as marcações feitas através do Instat, e que permite que haja esta qualidade no grafismo, para ajudar a quem está a ver o que é preciso e necessário fazer, ok? Este é outro exemplo de outro tipo de grafismo para a mesma situação. Okay? Neste caso foi contra a Bélgica. Okay? A movimentação foi 3 vezes a mesma. Okay? Só para nós percebermos aqui a dinâmica que podemos ter com a utilização de softwares adequados. Eu passar esta informação para os jogadores, também tenho estas, que vocês estão a ver agora aí no quadro, informação que é mais quantitativa. Isto não tem sentido nós estarmos aqui a falar, mas era para vocês perceberem que o INSTAT consegue ter esta informação quantitativa também, e que nós podemos ter acesso tanto do jogador como da equipa. Neste caso estamos a ver aqui uma informação da equipa, tem mais informações, mas não, acho que não há necessidade, nós estamos aqui a partilhar mais. Okay? Parece-me muito interessante esta utilização destas ferramentas, e acho que são preponderantes para podermos melhorar, ok? Até na passagem dos exercícios, quando nós queremos passar um exercício para os nossos jogadores, torna-se muito mais fácil quando nós fazemos a utilização destas plataformas. João, o Catita está com dificuldades, mas ele tem aqui uma questão que ele te queria fazer, que é em relação à formação dos treinadores na Suíça, se é um problema ou um desafio,
E até porque temos um treinador que tem sistematicamente ganho o campeonato na Suíça, como é que geres essa questão? É um desafio, enorme, obviamente que é um desafio enorme. Já começámos com, o nível 1 e o nível 2, lá os níveis estão estabelecidos e foram estabelecidos de forma diferente dos nossos. O nível 2 lá não equivale ao nível 2 cá, só o nível 3 lá é que equivale ao nível 2 cá. Eles têm uma plataforma de base, depois têm um nível 1 muito introdutório de 2 dias ao futsal, que é um curso que nós preparámos para todos os treinadores, incluindo os treinadores de futebol, para poderem ter uma ideia do que é o futsal. E depois temos um patamar acima, que é o nível 2, já é um curso de mais horas, e vamos ter um curso de terceiro nível, que são 12 dias, 8 horas cada dia, mas são em processos intensos, no, de compactos. E para dar o FAB, ok? Para dar a equivalência ao FAB. Isso ainda ainda estamos a trabalhar nesse ponto, ainda estamos a melhorar esse curso e a preparar esse curso, mas já foi uma grande vitória nesta fase entrar o curso de nível 1 e nível 2, e tivemos uma grande adesão com muitos treinadores, porque aí é que a língua faz a diferença, porque nós temos sempre que criar umas turmas em alemão e umas turmas em francês, para poder abranger todas as pessoas que estão envolvidas, todos os treinadores, porque temos muitos treinadores vindos da parte francesa, muitos deles portugueses que estão lá emigrados, e temos muitos treinadores da parte alemã também. Mas é um fator que. Achas que isso vai ser a chave para a evolução do futsal suíço nos próximos 5 anos? Não há uma chave só, há uma situação que é eu começar a desenvolver pela base. Nós temos que começar a criar escalões de base e estamos a desenvolver. Neste momento já temos nas regiões, porque aquilo está dividido em nacional e regional. Nas regiões já temos algumas regiões a trabalharem com os miúdos, a trabalharem com a formação e a passar aquilo que é preciso passar para os miúdos crescerem, que é o futsal, e entenderem as dinâmicas específicas do futsal e não só do futebol. E agora é começar a criar também a nível nacional esses escalões jovens e criar competições, oferecer uma oferta desportiva em termos de competições para que os miúdos possam ter treinar e estar mais tempo ligado durante o ano à modalidade, e treinar os treinadores, porque eu tendo mais jogadores, e treinando bem os treinadores para ensinar corretamente aos jogadores, a minha tendência para poder melhorar todo o processo sobe, não é? Fico com muito mais estrutura para conseguir isto a par dos árbitros, obviamente. Se eu melhorar os árbitros, se eu melhorar os treinadores para ajudar a melhorar os jogadores e melhorar todos os recursos humanos envolvidos no processo de treino, nesta fase, mais como eu estou a dizer, treinadores, árbitros e jogadores, o produto é melhor, e é um produto, depois, claro, tem mais adesão, não é? Estava aqui um rapaz que penso que está na Suíça que diz que se fizesse em português ele também vai. Ah, ok. Sim. Não, mas não. Olha, Aqui é. Os cursos são nas línguas oficiais da Suíça, e as línguas oficiais da Suíça são o italiano, o francês e o alemão, além do romance, mas romance poucas pessoas falam. sim. Portanto, têm que ser sempre transmitidos nestas línguas. O Pedro Henrique, que agora é atualmente o treinador futsal feminino do Benfica, questiona-te como é que é feito o trabalho de desenvolvimento dos guarda-redes também na Suíça. Os guarda-redes vão ter também estamos a preparar cursos específicos para o treino de guarda-redes. O curso está preparado, era para entrar, era para já ser efetivado agora em setembro, mas com este problema que nós temos a nível mundial, vai ter que atrasar. Mas temos já alguma especificidade, tentamos que os ex-guarda-redes, que são, curiosamente, são pessoas que se dedicam bastante
se instruírem a si próprios, portanto, tentam procurar na internet soluções. São pessoas que dão continuidade e neste momento trabalho com dois ex-guarda-redes, um como o meu diretor e outro como o meu, três ex-guarda-redes e dois como adjuntos da seleção, que são ex-guarda-redes e que têm a preocupação de também de trocar ideias e de melhorar o seu processo. Mas faz parte do futuro, como o Pedro disse bem, preocupação com o guarda-redes, porque nós esquecemos, às vezes, ou na maioria das vezes, esquecemos os guarda-redes pós-treinadores são muito importantes e pós-jogo são muito determinantes. Se me perguntassem qual é que era o jogador mais determinante na minha equipa, claro que sim, o guarda-redes é o jogador mais determinante, portanto eu tenho de dar muita atenção e muito ênfase à sua capacidade de poder treinar e de treinar bem e de evoluir. O Catita está-te aqui a deixar um desafio, que é que Sim. coloques um golo marcado ou um golo sofrido e que faças aí uma análise mais prática da situação. Podes repetir, desculpa lá que Sim, um golo dentro de um golo marcado ou de um golo sofrido, fazes a tua análise e o que é que melhorarias numa e noutra situação, ou o que é que está mal, o que é que está certo, uma coisa mais prática. Ah, mas queria que eu pusesse um vídeo com uma situação de um Sim, golo sim, marcado. sim, sim. Epá, deixa-me ver, tenho aqui vídeos, mas não tenho assim os cortes de. Não tenho assim os cortes de um golo marcado e de um golo sofrido, que eu não tenho resumos. Deixa-me ver se eu encontro aqui. Isso é uma pergunta Ou com resposta. de outra situação que, sim, sabes como é que é Não, o. eu faço igual, por acaso nós vimos um vídeo aqui dos aspectos defensivos, o vídeo que vimos foi dos aspectos defensivos e correções dos aspectos defensivos, mas dou um ênfase igual, de tal maneira que neste momento estou a preparar um vídeo e estamos a finalizar o vídeo, que tem exatamente a ver com a pergunta que o Catita está a dizer, aquele vídeo que apresentámos com as estruturas táticas defensivas, com as correções a fazer, estamos a fazer para os aspectos positivos que aconteceram também no aspecto defensivo e no aspecto ofensivo. Porque o reforço parece muito mais interessante e muito melhor o trabalho em cima do reforço positivo do que só na negação e no erro. Mas é como a velha história de trabalhar para acertar ou trabalhar para não errar. É diferente, ok? E eu tento fazer com que o trabalho seja para acertar. A começar de um nível assim, tenho que começar pelo mais fácil. O mais fácil é identificar erros e é tentar corrigi-los. E nesta fase isso é determinante. Agora, estão aqui a propor que começas aí alguns exercícios mais para. Eu vou pôr aqui um exercício a pedido de muitas famílias. Eu vou fechar aqui esta janela que não está aqui, não interessa agora. Lá. Exercícios, ok. Eu tenho aqui este exercício, até tenho. Isto foi uma brincadeira que eu fiz, dedicada para vocês. Porque normalmente nós temos ferramentas acessíveis a todos e nós não a utilizamos e devíamos utilizar. Isto foi feito no Zoom, tudo o que vocês vão ver foi feito no Zoom, que é esta plataforma que nós estamos agora a usar para chegar a vós. E o exercício vai ser todo explicado por mim, mas não em direto, está bem? Ao nível do aspecto defensivo. Esperem aí, deixa só pôr isto no começo. Boa tarde a todos. Certo. Este é um exemplo aqui de como podemos utilizar o próprio software, o Zoom, para um exercício e para explicar o exercício. Este é um exercício de 2 para 2, inicialmente 2 para 2 com 4 apoios. Os apoios estão condicionados porque este exercício tem um objetivo muito particular ao nível do aspecto defensivo. Este é um exercício para treinar os saltos de marcação na primeira linha, quando fazer os saltos. Há regras que me parecem muito importantes na questão do salto na primeira linha, como a proximidade dos defensores, suponhando que a bola vai do meio para aqui para a ala, haver uma curta distância entre os jogadores, que o salto ou o passo seja feito para o lado ou para trás e não um passo para a frente, porque não tem sentido eu saltar para trás, tem sentido eu saltar e acompanhar a bola para o lado ou para a frente. Este é um processo individual que eu tenho que percepcionar o momento e o timing para poder fazer esse movimento. E depois também não tem sentido quando dou um passo da ala à ala eu fazer um salto. A distância já é longa, então tenho aqui esta marcação aqui no meio do campo
para introduzir ou induzir os meus atletas de que se fizerem um passo de uma aula para a outra não terá o efeito pretendido, portanto não se salta. Então as regras do exercício vão potenciar que esse fator do salto ocorra mais vezes. E essas regras que nós podemos ver aqui neste exercício, ou iremos ver aqui neste exercício, têm a ver com os comportamentos dos jogadores que estão em apoio. Aqui, inicialmente, para inteirarem-se melhor de como executar o exercício, isso é feito sempre 2 contra 2, com estes apoios. Quando a bola é colocada neste apoio, os apoios na lateral podem entrar e quem o jogador deve entrar e o jogador que passou a bola sai. Isto vai estimular logo aí o salto e a troca de marcação. No caso de a bola entrar nos jogadores dos apoios na profundidade, estes apoios não podem entrar dentro do jogo, como não podem entrar dentro do jogo, os outros têm que manter e a marcação também tem que manter. Okay? Isto vai estimular nos defensores o comportamento de se ele passar a bola para a lateral ou para trás, eu vou poder saltar, mas passar para as minhas costas eu não posso saltar e manter a marcação, porque já sei que o outro jogador não vai entrar. Vamos ver então aqui na prática como é que isso funciona e como é que corre. Vamos lá. A bola entra na ala, tocou lá, o outro é obrigado a entrar. Este não estava muito pressionante, mas se estivesse mais pressionante fazia o salto ali, mas ao fim e ao cabo acaba por trocar a marcação. Primeiro é mais para eles percepcionarem como é que devem fazer a situação. Vamos lá ver aqui, ok, saltou, largou, saltou, este vem para cá. Este movimento numa fase inicial é facilitador. Quando vamos para a progressão do exercício vamos ver que este já não salta fora, mantém-se e depois tem que haver reajustes defensivos quando há o salto de marcação. Agora vemos uma bola a entrar no apoio da frente, no apoio frontal, e o jogador a manter-se. Este deveria ter mantido a marcação, já perdeu as costas, já seguiu só a bola. É um dos problemas que eu identifico na minha equipa. Tenho muitos jogadores que perdem o contacto da relação bola-adversário e seguem muitas vezes a bola e perdem o adversário nas costas. Este é só mais um exemplo. O exercício deve ser pedido aqui novamente a troca. O exercício deve ser pedido. Agora aqui já devia manter a marcação e já se extraiu outra vez com a bola, a rotação pelo lado contrário, perdeu as costas novamente. A ideia é sempre que este exercício permita aos jogadores terem o comportamento adequado. Pede-se também que tenham uma ação mais pressionante e não tão de retração, quando normalmente acontece quando jogam contra superioridades numéricas. Vocês, se tiverem atenção aos vossos jogadores nos comportamentos nos vossos jogos, o que vai, ou nos vossos treinos, o que é que vai acontecer é quando eles estão em inferioridade numérica, normalmente tendem a reduzir o espaço e ocupar mais o espaço mais perto da baliza. Nós aqui temos que incentivar para a pressão alta, porque o que nós queremos é, como repito, é que haja salto da marcação e reajuste defensivo. Este comportamento ofensivo que nós vamos ver também é um que estimulamos quando temos apoios laterais e temos vantagem numérica, que é a bola entrar no apoio, desmarcar para a área vir o jogador da ala contrária vir bater de segunda. Neste exercício também temos essa capacidade de fazer aparecer essa movimentação. O exercício, depois numa fase mais aprofundada, começa a ter mais mobilidade e com maior interação dos apoios. Porquê? Porque depois de começarmos a fazer a movimentação ou o salto para fora, porque o salto é sempre feito do interior para fora e não de fora para o interior, porque a linha lateral apoia na pressão, não permite que o outro jogador tenha tanto espaço para jogar, e essa situação nós queremos replicá-la. Mas queremos... João, posso só interromper um segundo? Todos, ou seja... Sim, sim. Estão aqui a questionar-me o que é um salto de marcação. Há pessoal que não está identificado com o termo. Ok. Nós quando temos... olha, vou fazer aqui um stop share e vamos falar aqui um bocadinho aqui com o quadro. Acho que é mais fácil assim para vocês verem. Ok. Quando tenho...
quando tenho uma primeira linha, por exemplo, de 2, ok? Situação assim, em que a bola é pressionada, joga na ala e eu sigo a bola, o jogador número 2 chega a bola, chama-se isto de salto, ok? Eu estou a saltar a marcação porque estou a seguir a bola. Quando eu sigo a bola, salto marcação. Este entrou, eu ajusto e eu faço uma troca. O segundo jogador faz uma troca e o primeiro faz um salto. Porquê? Porque ele está a seguir a bola. A regra que estamos aqui a falar é, quando ele está aqui na ala, se ele tocar a bola para este lado, a distância é tão longa que um salto de marcação não tem sentido. Não tem sentido seguir a bola. Porquê? Porque a dinâmica do jogo não é para isso e, além do mais, estão a uma distância muito elevada um do outro. Então, se eu tiver uma situação em que este carrega, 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 carrega a bola e chega aqui perto do corredor e eu tenho este nas costas e a bola vem para aqui, eu venho na marcação, tem todo o sentido de saltar a marcação. Seguir a bola e venho fazer logo pressão neste, impedindo a linha de passe para este. Tenho uma cobertura com o meu número 3. Se este jogador entrar, este apanha e eu completei o salto da marcação. Qual é que é a vantagem deste salto de marcação aqui? A vantagem é que o espaço é curto. Sendo o espaço curto, eu consigo ser incisivo e agressivo na marcação, e quando aqui a bola é recepcionada, este jogador, este número 2, já não pode virar para aqui nem trazer a bola para aqui. Imaginemos que era ao contrário. Se o salto é para ali, se eu sigo para ali a bola, o que é que pode fazer o número 4? Pode levar a bola para o outro lado e sair da pressão. Enquanto que se eu fizer do meio para a ala, isso já não acontece. Porquê? Porque quando a bola vem, eu vou pressionar, ele não pode jogar para a ala, ou no máximo podem contar para a ala. Por isso é que nesse exercício não se permite também que seja, quando a bola entra no apoio cá na frente, que eu salto a marcação, porque não tem sentido, não tem sentido nenhum eu estar a vir, a bola vem para aqui e eu venho fazer um salto para as costas. Não, não tem sentido porquê? Porque este jogador vira e vai para a frente. Portanto, eu devo fazer os saltos, sim, mas devo fazer os saltos ao mesmo nível da bola. Este jogador, estando aqui ou mais ao nível da bola, se estiver ali recuado, melhor ainda. Mais fácil é fazer o salto, porque eu salto para a frente. Mas se ele estiver aqui nesta zona, é o ideal para eu poder fazer o salto e para eu poder vir, porque é o mais bom. Questionam-te se o salto da marcação é implícito de uma defesa zona e se o salto de marcação é só feito normalmente do meio para a ala. É assim, eu defendo estes princípios. Agora, cada um pode fazer os saltos de marcação como quiser. Eu sinto que assim são mais efetivos os saltos de marcação. Agora, as opções, cada treinador pode optar o que quiser. Agora, é assim, eu acho que há defesas que são tendencialmente individuais e que depois têm determinados momentos em que eu faço esta troca de marcação, porque ao fim e ao cabo o salto acaba por ser uma troca de marcação. E estou a incutir nos meus jogadores, em determinados momentos, uma troca de marcação. Mas não é mais zona, não é mais individual, porque se vocês virem as equipas como o Benfica e como o Sporting, também fazem saltos de marcação, só que só fazem saltos de marcação em determinadas zonas. Por exemplo, eu estou a fazer um salto de marcação na primeira linha quando estou numa pressão subida, mas se eu tiver numa zona mais baixa, o salto de marcação já não tem muito sentido. Porquê? Porque eu, no tempo em que ocorre o salto de marcação, facilmente esta ala encontra passo para o pivô, por exemplo. Portanto, tenho de ter algum cuidado no local onde faço. É uma ação, na minha equipa e na minha opinião, preponderantemente de primeira linha defensiva. Primeira linha defensiva subida, não é de uma defesa média-baixa. E isso é que faz toda a diferença no, na capacidade de pressão e no, na dinâmica. Porque é assim, nós muitas vezes fazemos análise do jogo de forma estática. E fazer a análise do jogo de forma estática é olhar para o jogo e dizer assim: ah, como é que está ali a bola está ali, o comportamento está todo. Mas há muitas coisas antes do posicionamento da bola, que dinâmica é que este jogador está a dar à bola? Qual é a dinâmica que a bola tem? Ele está a conduzir a bola para cá, está parado, está virado de costas com a bola virada de costas, está virado de frente, é canhoto, é destro. Tudo isto é algo que vai influenciar em toda a ação defensiva. Se este jogador traz uma dinâmica para cá, eu tenho sentido, se eu passar a bola, eu fazer salto. Mas se eu tiver a fazer uma dinâmica para lá e vier aqui já para este lado, inverter e agora fazer o passo para lá, já não tem sentido fazer o salto. Porquê? Porque a dinâmica já não é essa, a distância já não é essa. Portanto, tem que ser em Tenho aqui momentos. o Paulo Luís, For. que ele diz que, tal como o João referiu, o salto defensivo deve ser feito quando existe um passo curto. Já Exato. experimentámos fazer este exercício e optámos por organizar três corredores em que apenas permite o salto
quando o passo era feito no respectivo corredor lateral. E ele pergunta qual é a tua opinião. Eu já tinha falado com o Paulo. Boa noite, Paulo. Obrigado pela tua pergunta. Excelente. Os três corredores têm sentido, obviamente, porque encurta-me mais o espaço lateral. Mas eu comecei. Esse exercício, por acaso, vocês estão a ver, os jogadores estão fora do campo. Mas se vocês fizerem o mesmo exercício com os jogadores em cima do seu corredor, vocês já conseguem ter as distâncias para os saltos. Mas eu percebo perfeitamente o que o Paulo está a dizer. Se eu tiver os apoios laterais, e se eu criar os três corredores, em que eu no corredor central não permito saltos, e só permito saltos quando eles estão no corredor, melhor ainda, ok? Mas isso são definições do treinador, e é excelente, são adaptações que vão fazendo. Eu só tenho preocupação, foi um exercício que deu-me algum trabalho conseguir ter eficácia nele, porque é um exercício que está de acordo com aquilo que eu pretendo para a minha equipa, e todos os inputs são bons. Obrigado, Paulo, pelo teu input, e acho que ainda bem, espero que o uses bastante e que te dê sucesso. Eu tento pôr os apoios lá dentro do campo para fazer uma simulação mais de acordo também com o que acontece no jogo, porque normalmente ele já vem do corredor central e muitas vezes esta divisão pode não ser determinante para haver sucesso ou não haver sucesso no salto, mas isso já são outros 500. Mas eu acho preponderante esta situação. Penso que desta forma conseguimos explicar melhor o que é um salto. João, estamos aqui a entrar numa fase de perguntas. Ok, e o Luís Almeida questiona-te se a observação audiovisual se é uma componente da tua unidade de treino ou se será uma unidade de treino a partir de quando. Espera, que está aqui um pouco confuso, deixa-me ler. A observação audiovisual é uma componente da unidade de treino ou será uma unidade de treino a partir de quando é que devemos ensinar os atletas a treinar este componente? Boa noite, Luís. Boa pergunta. A observação e análise é algo que, como tudo, tem que ser treinada, porque a capacidade dos jogadores entenderem o que nós queremos passar também tem que ser treinada. Se eu tiver o hábito da observação e análise, se eu sempre que eu vou fazer, eu tenho muito mais produtividade, muito mais rendimento na análise. Por isso é que eu acho que a videoanálise deve estar englobada nos treinos. Por isso é que ainda há bocado estava a referir. Tenho momentos específicos para observação e análise. Muitas vezes, a maior parte das vezes, antes do treino da tarde, eu já faço a observação e análise e mostro aos meus jogadores em 10, 15 minutos o que aconteceu no treino da manhã, com alguns pontos que eram importantes de referir e emendar nesse treino. E isso, aliás, até acho que na observação e análise foi um ponto que melhorei bastante nos últimos anos, porque investi bastante nessa vertente de poder chegar mais facilmente aos meus jogadores, de forma que eles entendam de uma forma mais fácil aquilo que eu pretendo, ou que se pretende para o jogo, porque comunicar com diferentes línguas fez com que eu tivesse que apurar essa forma de trabalhar, mas está englobado com o treino. Ou seja, João, deixa-me só, ele está aqui a tentar interagir contigo, Luís Almeida, e pergunta-te, sim, ele questiona-te se quando é que tu deverias iniciar isso, se logo na formação? É assim, eu só vejo uma forma importante na formação da observação e análise, que é para a própria equipa. Eu acho que a observação do adversário não é determinante na formação aos níveis mais baixos. Quando vamos para júnior, juvenis, tudo bem, já podemos começar a introduzir algo do adversário e parece-me interessante. Nos níveis mais baixos não me parece todo interessante, porque eu estou a tornar jogadores que acabam por ser camaleões, estão sempre a adaptar-se aos adversários e não estão a ganhar os fundamentos e os princípios que precisam de cimentar. Isto acho que é um tempo que nós estamos a desperdiçar. Agora, se eu tenho muito tempo, se os miúdos estão comigo 7 vezes por semana, se eu tenho muita disponibilidade para isso, até posso começar a fazer e a dar algum input a nível da observação e análise do adversário. Mas a observação e análise da própria equipa, eles começarem a ver-se a jogar. Eu posso contar aqui uma história que aconteceu há uns anos, quando foi uma formação, há cerca de 3 anos, uma formação no Algarve, em que os miúdos participavam na formação, eram dos juvenis ou iniciados do Albufeira Futsal, e eu estava lá da formação e a formação foi dada com o projetor no campo, ou seja, fazíamos exercícios, havia uma filmagem, ou apresentava os vídeos e havia filmagens.
Os miúdos adoravam ver as filmagens, adoravam ver o jogo, adoravam perceber o que é que estávamos a falar em relação ao jogo. Se as coisas forem interativas e forem dinâmicas, eles gostam. Se for uma coisa de transmitir de uma forma maçuda os conteúdos, todos eles fogem. Mas eu acho que é determinante, essa é muito importante, é determinante. Os miúdos verem-se a jogar e verem como é que podem melhorar a verem-se a jogar, ok? Isso é determinante. Porque o processo de vídeo de passagem de conteúdo em videoanálise e de observação e análise é também um processo que se aprende. Eu melhoro se eu tiver mais vezes em videoanálise, ok? Claro que isso também tem que ser, se eu tivesse, eu só estou com os meus um fim de semana, mas se eu tivesse todos os dias, se eu começasse a pôr vídeos todos os dias, havia uma altura que eles davam um tiro na cabeça também. Isso também temos que ter algum bom senso para equilibrar a informação e não dar nem excesso de informação, nem desgastar com determinadas coisas que podem ser contraproducentes, ok? João, mais uma questão. Se achas que a observação e análise deveria ter maior preponderância nos cursos de treinadores? Sim, acho que sim, devia ter. E nos clubes também, porque poucos clubes têm uma área de videoanálise, por exemplo, no futebol. Foi um dos grandes saltos qualitativos que o futebol deu nos últimos anos, foi na videoanálise. Têm grandes equipas de videoanálise que ajudam a desenvolver a forma de jogar dos seus jogadores e dos clubes e ajudam os treinadores de forma muito, muito, muito importante. Nós no futsal, o que é que somos? Somos os treinadores que fazemos tudo. Nós tentamos ser videoanalistas, tentamos ser treinadores, tentamos preparar treinos, tentamos fazer tudo e às vezes foge algumas coisas. O que eu acho determinante no videoanalista é que faça o trabalho de campo que o treinador também está a fazer. Porquê? Porque só tem sentido eu observar um jogo e dar a alguém essa gravação do jogo ou essa informação do jogo se eu tiver aferido com quem está a ver, porque não tem sentido eu chegar ali, não sei como é que o meu treinador quer, não sei o que é que o meu treinador mais gosta, não sei O Quito Ferreira também entrou aqui agora e faz-te a Olá, aqui. questão se a observação e análise diária não pode vir a misturar os jogadores em dois focos, o treino anterior e o treino seguinte. Sim, claro, claro que sim. Eu tenho que ter o treino anterior e o treino seguinte. Os feedbacks têm que ser dados em relação às correções que fiz, ou às coisas boas, ou salientar as coisas boas que aconteceram na sessão anterior, que eu quero ver ocorrerem na sessão seguinte. Isso é como o processo de treino. Eu não estou a treinar agora durante a semana, mas o processo mental de um treinador, a meu ver, é ao fim do fim de semana e do período competitivo, daquele pequeno espaço competitivo, pensar como é que correu aquela sessão, contra quem vai jogar na semana seguinte e começar a preparar a semana de acordo com o adversário também, mas também pensar no processo global de construção do seu jogar e da sua forma de jogar e da sua ideia de jogo, como é que naquele momento está a equipa para ver pontos é que há a melhorar e pontos que há a consolidar. Esse é todo o processo que reflete exatamente o que o Quito estava a dizer e eu agradeço a pergunta do Quito. João, tenho só aqui uma última questão, porque estamos mesmo a terminar. Tem a ver com o exercício que estavas a fazer. Que com este exercício, só quero que os jogadores pressionem quando a bola está na lateral. E se a bola vier da lateral para a outra lateral ou para o meio, não quero que saltem ou pressionem, correto? Não, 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 isso não quero. Não quero porque se a distância for muito, muito grande, não tem sentido haver o salto. Portanto, Ok. o que eu quero otimizar, vocês conseguem ver, o que eu quero otimizar no processo deste exercício é. Vamos simular aqui o exercício. Né? Então, temos dois apoios na profundidade, dois apoios na largura e o que é que queremos otimizar? Quando a bola entrar ali, este saltar para ali, porque este vai sair na primeira fase. Mas numa segunda fase do exercício, que acho que não ficou muito visível, o que se pretende é diferente, é encostou ali, ajustou aqui e o último entrar aqui para fazer. Porquê? Para treinar este ajuste defensivo global da equipa, ok? Voltando, este entrou para dentro do campo, já estamos em 3 para 3, ok? Já queimou este jogador de fora, já só pode jogar com este na largura. Se por acaso meter aqui, este não entra e joga 3 contra 3 para todo lado.
Mas chegou. O Catita questiona-te se houver uma sobreposição. Se houver uma sobreposição, é a mesma coisa. Ou houve a sobreposição, as regras que eu tenho na minha equipa, quando há uma sobreposição, troca. Mas isso eles também sabem, isso é outra história. Já é outra coisa em relação aqui ao exercício. Eu posso manter, houve a sobreposição, eu mantive a marcação, não interessa, a bola rodou aqui jogou, o que é que vai acontecer no exercício? Este vai entrar, estes vão se manter, este vai trocar porque deu o salto de marcação, este ajusta e o último entra para aqui. Isto é para estimular a percepção do Claro, jogador. vou só dar uma chegazinha, porque estamos mesmo no fim. O Luís Almeida questiona-te se na estrutura de 4-0 tem mais sucesso do que em 3-1. Epá, mas isso é uma pergunta que é diferente, ó, Luís, em relação a isso. Isso é outra conversa em relação ao que estamos aqui a falar, eu já respondo. Agora, só terminando aqui esta situação. Em relação a esta dinâmica esta dinâmica do salto de marcação que estávamos a falar, o que eu estou a estimular também é o reajuste e o sentido de reajuste de todos os outros jogadores em relação à percepção do que está a acontecer na primeira linha. Porque no meu processo, na minha visão do jogo e da forma como eu vejo o jogo começa na relação e na dicotomia dos dois primeiros homens, do homem na bola e do portador da bola, e depois tudo o que acontece atrás e que vem atrás em relação a isso. Como é que é feita a abordagem? Porque essa abordagem na primeira linha não é sempre igual, depende se o outro jogador é canhoto e é forte no um contra um e está na ala direita. Ou se é um jogador deste aqui na ala direita, ou se é um jogador canhoto na ala direita como o Robinho, tudo isto vai influenciar todo o comportamento da equipa em termos defensivos que vem atrás. Em relação à pergunta que o Luís faz, em relação ao 4-3-1, eu tento jogar nos dois sistemas. Como é que eu fiz na seleção da Suíça, que é para se perceber a importância que eu dou a esse processo? Eu tenho definidos quartetos dentro da equipa, esses quartetos jogam quase todos sempre que não são quartetos que vão jogar, mas são conjuntos de seis jogadores. Esses seis jogadores jogam sempre uns com os outros, porque é muito mais fácil deles adquirirem rotinas e entenderem os processos de forma mais fácil. E esses dois conjuntos de seis jogadores que depois vão formar os quartetos que vão jogar, então jogam também em diferentes sistemas ofensivos, uns jogam em 3-1 e outros jogam em 4-0. Porquê? Porque isto também tem a ver com as capacidades e com as valências que os próprios jogadores já têm. Não é só eu dizer, olha, eu quero jogar 3-1 e não tenho ninguém que consiga fazer-me pivô. Eu acho determinante o sistema 3-1, acho que as equipas têm, e devem ter, se formos ver equipas top a nível mundial, têm sempre jogadores para jogar em pivô e não têm só um, até têm várias soluções de pivô, canhoto e destro. Porque é determinante, porque a alternância nas formas de jogar é que faz, na minha ótica, é que faz haver maior ou menor sucesso no jogo. Porque se o meu jogo for só 4-0, a outra equipa entende que o jogo é só 4-0, por muita dinâmica que eu tenha, em determinadas situações o 4-0 deixa de ter eficácia. Como, por exemplo, se eu baixar muito o bloco defensivo e fizer um jogo mais zonal contra uma equipa 4-0, vai ter problemas essa equipa de 4-0 com certeza a jogar. Última Agora. pergunta, João. Última pergunta. O Ruca Batista, questiona-te o que é que te leva a alterar do 4-0 para o 3-1? Muitas vezes a alternância nem tem a ver propriamente com o que se passa no jogo, tem a ver com o quarteto que eu vou rodar e por desgaste físico de um quarteto e entrar outro. Mas quando eu denoto que na outra equipa há um maior ajuste a um determinado sistema tático, eu altero para o outro. E quando eles tentam reajustar para o outro, eu tento mudar voltar ao primeiro. É uma preocupação que tenho. Mas as equipas, normalmente, quando se conhecem umas às outras, já sabem. Quando entra pivô, vai entrar o determinado fixo. Quando jogam determinados jogadores, vou marcar determinados jogadores. Isso tem a ver com o nível depois das equipas e do nível dos jogadores que possuem. Muitas vezes nós determinamos, em termos de plano de jogo, o plano de jogo vale o que vale, nós sabemos isso, mas há coisas que são muito preponderantes no plano de jogo, que é, por exemplo, na marcação ao pivô X vai estar o meu fixo Y. E muitas vezes no primeiro e segundo jogo estamos a ver uma substituição porque a outra equipa entrou com um jogador que nós não estávamos a contar e nós mudamos na altura e ajustamos isto mais ao mais alto nível, acontece várias vezes. Porquê? Porque vai ter que se ajustar, a equipa vai ter que se ajustar ao que a outra está a fazer. E a outra também, não é? Obviamente.
Porque nós, se nós queremos cruzar esses jogadores para marcar um jogador Y ou um jogador X, eu tenho que ter esse jogador sempre disponível quando o outro entra. Muitas vezes vemos Sporting Benfica, vemos determinados jogadores que só entram em campo se o outro jogador entra lá. E o contrário também. Na marcação a um jogador ou outro, há aquelas características que são para melhores para jogarem um jogador contra o outro. Por exemplo, tem muito mais sentido quando joga o Merlin para o Benfica, se calhar pôr o Chaguinha a marcá-lo, porque o Chaguinha tem uma capacidade física também idêntica, mas isso cá não é todo interessante meter outro jogador. Isso tem a ver depois com as dinâmicas de jogo. Por exemplo, quando está o Rocha a jogar pelo Sporting, ou quando está a jogar o Fitz, ou quando está a jogar um pivô, se calhar com as equipas preocupam-se em ter um fixo forte para poder fazer essa marcação. Isso é o gato e o rato que andamos aqui sempre os treinadores a puxar para um lado e para o outro para conseguir equilibrar e para poder conseguir ter as equipas a encaixarem umas nas outras e conseguirem encaixar no sentido de conseguirem ter mais eficácia no seu processo depois da observação do adversário. João, olha, quero agradecer a tua apresentação e solicitar-te uma mensagem para toda a gente que nos está a assistir. Eu agradeço imenso esta oportunidade, gostei muito de estar aqui, espero que tenham gostado também. Claro que havia muito mais para conversar, muito mais para falar, pode ser que haja outra coisas que nós podemos para se falar. Mas hoje queria essencialmente era dar este input, falar sobre estes processos e desta forma de como é que eu estou a gerir a situação de passagem dos conteúdos e do treino com a seleção da Suíça, e agradecer imenso o vosso convite e agradecer a todos os treinadores, isso é muito bom. Grande abraço, João, não pude interpretar tanto, mas... Grande abraço. Não, grande abraço também, Catita. Foram 30 anos de amizade. Agora siga. Vem o próximo. Amanhã vamos ter cá o Bruno Travassos, também alto nível. E depois vamos ter outros jogadores, ex-jogadores, futsal e treinadores, como o Paulo Luiz, entre outros, que vão estar aqui connosco. E agradecer mais uma vez a vossa presença e dar um voto de muita sorte neste projeto que eu estou a adorar estar. Deixa-me só dizer a toda a gente que nos tem visto nos últimos dias que tem questionado, principalmente depois da apresentação do Nuno Dias, que todos os vídeos vão estar daqui a uma semana, pensamos nós, disponíveis no YouTube, que é para todos poderem rever as apresentações de todos os treinadores convidados. Relembrar também que amanhã teremos às 9 horas o professor Bruno Travassos com a apresentação dele e mais uma vez agradecer a presença do João Pinto e do Pedro Catita. Obrigado, boa noite.